que todas as igrejas se unam em todo o mundo com um propósito: proclamar o Evangelho de Jesus Cristo, tirar de onde está escondido, trazer para a luz e pregar ao mundo as boas novas de salvação. Veja, o mundo ainda pensa que Deus justifica os bons, os justos. É redundante, Deus justifica o justo. Mas a Bíblia diz em Romanos 4, aquele que não trabalha, mas confia em Deus, que justifica o ímpio. Deus justifica o ímpio. Romanos 4, existia um senhor, um ancião, que estava compartilhando sobre sua busca pela salvação. Ele ouviu muitas mensagens sobre a salvação e como ter paz com Deus, e tendo 80 anos, um octogenário, e ainda assim, não tinha paz no coração, não tinha segurança que se seu coração parasse de bater, tinha o lar no céu e tudo estava bem com Deus. Porque ele nunca havia começado o ponto de partida. E qual o ponto de partida? O ponto de partida é: Deus justifica o ímpio. Ele estava tentando ser justo para que Deus o justificasse. E muitas pessoas estão tentando ser justas para Deus justificá-las. Nunca venha a Deus como estão, crendo que Deus justifica o ímpio. E o fruto de crer certo é viver certo. Não lute para viver certo sem crer. Amém. Vamos para Romanos capítulo 5. E vamos ver como o Evangelho produz caráter. Tendo sido, pois, justificados pela fé, temos paz com Deus por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Irmão, se você colocou sua confiança em Cristo, você agora está justificado pela fé. Com Deus, você tem paz. Pense nisso, paz com Deus, o Criador dos céus e da terra, aquele que supre a comida para as aves, dá beleza às flores e ervas e faz a colheita frutífera. Aquele que supre a nossa comida, esse Deus, o Criador do universo, nós temos paz com Ele. Nós temos paz na nossa consciência. Não existe mais hostilidade. Toda hostilidade parou. Não existe mais guerra. Temos paz com Deus. Como isso acontece? Sendo justificados pela fé por nosso Senhor Jesus Cristo. Assim, no que se refere ao nosso passado, tudo o que fizemos no passado, todo o mal que fizemos, não importa se blasfemamos contra Deus ou se odiamos a Deus, se vivemos de forma egoísta, se fizemos as coisas por nosso interesse somente, não importa quão mal nós fomos no passado, quando cremos em Jesus Cristo, somos justificados pela fé. Temos paz com Deus por nosso Senhor Jesus Cristo. E quanto ao presente? O passado está tranquilo. O que aconteceu no passado, você foi justificado pela fé, tem paz com Deus através de Jesus Cristo. Mas e o presente? Próximo versículo. Por meio de quem obtivemos acesso pela fé a esta graça na qual agora estamos firmes. Nosso passado já foi cuidado. Toda a culpa tirada, pecados foram remidos, fomos justificados pela fé. Quanto à nossa posição no presente, é uma posição permanente. Porque no grego, a frase obtivemos acesso pela fé a esta graça na qual agora estamos, obtivemos, está no pretérito perfeito. E o pretérito perfeito quer dizer um fato ocorrido que foi totalmente terminado. Isso significa que nossa posição em Cristo é favor com Deus para sempre. É um benefício permanente, uma posição permanente, um privilégio permanente. Você não pode ser removido dessa posição porque você não se colocou nessa posição. Foi através de Cristo que você teve acesso, pela fé, nesse favor no qual estamos firmados. No grego, temos sido firmados. Obtivemos pretérito perfeito. Firmados, pretérito perfeito. Significa que, uma vez salvos, estaremos para sempre no favor de Deus. Se você ouviu uma pregação, se você ouviu um ensinamento, se você estiver lendo um livro que insinua que você pode perder a graça de Deus, jogue fora, não é de Deus.
Deus colocou nesse versículo para assegurar, até na língua original grego, está no pretérito perfeito duas vezes para dizer que é permanente e foi totalmente terminado. E às vezes você pensa, uau, eu tenho que ter cuidado agora, eu estou nessa posição de favor e não quero perdê-la. O que faz você pensar que o que você faz ou deixa de fazer pode fazer você perder o favor de Deus? Você não conquistou isso pelo que você fez. Sendo justificado pela fé, perceba, mesmo no seu passado, você não foi justificado pelo que você fez. Foi por nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? A sua posição presente de favor também foi através dele. Obtivemos acesso permanente a essa graça. É uma posição permanente. Você pode pensar, bem, pastor Prince, que favor é esse? Bem, amigo, se você soubesse, você faria tudo para conquistar. Essa posição de favor vinha e ia no Antigo Testamento sobre certos indivíduos. José tinha essa bênção e ele era consciente disso, por isso ele disse não para a mulher de Potifar. Porque quando você é chamado para coisas altas, você não vai para coisas baixas. E assim, finalmente, ele teve uma esposa, uma mulher linda, e com uma consciência tranquila, ele se